Fala pessoal, boa tarde. Estamos aqui na Qualify Car, Centro Automotivo, Campo Grande, Rio de Janeiro. Estamos com um Renault Logan 2014 1.6 8 válvulas. Esse carro chegou pra gente aqui com problema na coluna, direção, barulho. E é crônico desse carro, pelo menos da série K7M, motor K7M, com a árvore da direção flexível. Aquela que tem regulagem lá embaixo lá. Ela é flexível. Essa coluna de direção é crônico, dá esse tipo de problema aqui. Folga nas buchas da coluna de direção, parte superior e parte inferior. Esse carro sofreu um problema, não é batida, mas por conta de atritos e excessos de buraco, e essas buchas não aguentam. A própria autorizada não vende as buchas, me informei, só a coluna completa e por encomenda. E não é um, dois ou três. Já temos uma grande quantidade de veículos rodando com essa anomalia da bucha, da árvore, do semi-eixo, da semi-árvore aqui da coluna de direção. Então, fica a dica aí. Esse vicinho que você tem que desmontar cinta do airbag, arrancar volante, arrancar toda a árvore da direção, depois fazer a leitura com o scanner, ok? E depois fazer a leitura do ângulo zero do carro. Então fica a dica aí. Nós da Qualify Car entendemos e diagnosticamos de forma correta, técnica, esse tipo de problema, ok? Isso é crônico da linha Renault, especialmente nesse tipo de carro aqui, dessa série do motor K7M. Ok, pessoal? Um abraço aí. Fica a dica para todos aí. Um abraço.